Olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Guilherme Caldraro. E no vídeo de hoje eu desenhei os personagens do anime. Espero ter falado certo. Toilette Bond Hanako Kun. Eu fiz esse desenho totalmente lá na Twitch. Se você quiser acompanhar as lives na Twitch, todos os dias às 11 horas. Vai estar aqui na descrição, twitch.tv/GuilhermeCaldraro. Eu demorei 6 horas e meia para terminar esse desenho. Eu fiz numa folha Bristol XL de 180 gramas. Usei muito Prisma e Faber-Castell Supersoft. Espero que tenham gostado do vídeo. Se vocês querem mais personagens desse anime, deixem nos comentários que eu vou estar lendo o comentário de todo mundo. Por favor, deixa o like, que o like ajuda muito. Se você é novo nesse canal, se inscreva também. Me siga nas redes sociais, que isso é muito importante. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!